Tem coisa que você nem precisou pedir, mas Deus fez. Sabe por quê? Porque Ele não se esquece de abençoar quem tem um coração grato. A gratidão é a chave que abre portas. Tem hora que você nem vai saber o que pedir. Mas se você souber agradecer, isso já é o suficiente, porque quando você agradece pelo que tem, Deus se move para te entregar o que você ainda não tem. Então, hoje, antes de pedir qualquer coisa, apenas diga: obrigado,